Após muita luta, muita guerra. Não, pera, não teve guerra. Mas após muita dedicação, amor, carinho e um pouquinho mais de algumas coisas, eu finalmente, Nicolas! Conseguiu! Toma, vou até te bater de alegria. Ai, João, tu não peita. Ai, ai, olha, eu sou brilhante. Já tá virando até meme você, Nicolas. Já virou meme. Duvido. Você é aquele cara, se você tem um sonho, desista e persista. Ô, João, eu tô guardando tudo pro final. Ah, entendi, então faz sentido. Eita, tem um Enel aqui, vou ver se eu pego o pole dele. Pera. Ah, não, nessa conta não tem, não. Calma. Ih, ele tá de haki. Haki? Como assim? Ih, atingi ele no ar. Nossa. Pronto, tá sem vida aí, é tudo teu. Nossa, não deu nada, que cocô. Realmente. Bom, mas é o seguinte, família. Depois de muito tempo, mais ou menos umas três horinhas. Olha só, Nicolas. Meu level, meu XP... Uai, tá... Ai... Eu acabei usando ali e peguei. Pera, tá falando que eu tenho 5 mil, mas eu não tinha pegado 5 mil ainda. Eu tava com um pouquinho. Pera, vou usar aqui agora. É que você usou no Enel, não? É, usei no Enel do papel. Ai, João. Ih, deixa eu ver. Mas eu consegui. É isso que importa, tá? Eu consegui. É isso que eu queria mostrar, tá? Eu fiz todo suspense. Então pronto, aí, Vitória, como se nem tivesse na thumb. Toma. Aí, João, tenta, só tenta. Vem cá. Tchanana. Vem cá. Tchana. Olha. Vem cá. Ui, eu fui pra fora. Vem cá. Vem cá, seu fedorento. Vem cá, seu... É daqui que tá sendo uma briga de cego, viu? De cego, só se for tu que é cego. Vem cá. Vem cá, ô, seu fedorento. Vem cá. Vem cá, seu cocô. Eu tô com as minhas... Ai, tô combando o Joãozinho. Eu tô com as minhas esquivas tudo coisada. Ai, eu tô com a vida. Toma. Ih, cocô. Você começa a atacar primeiro. Me respeite. Bom, mas meus amigos, o negócio é o seguinte, tá bom? Deu tudo certo, é isso que importa. Agora eu deixo essa pessoa horrenda aqui e vou-me embora. Oxi, assim, tchau e bye. Tchau e do bye. Do nada. É. Beleza. Cara, não apareceu que eu ganhei minha conquista. Acho que é Tommy, os verdadeiros sei quem são. Os verdadeiros você sabe quem é. Lavar essa sua cara mal lavada. Bom, eu tô indo aqui pegar meu barquinho, porque agora, Nicolas, eu sou uma pessoa diferente. O que que mudou? Eu tô um nível a mais do que você. Tá. É, tá. Mas lógico, não, ainda não, mas eu ainda irei ficar, então você ficará com muita inveja de mim. Ah, eu não vou não, João. Vai. É porque eu não sei tudo que tem pra fazer no jogo. Mas se eu já souber, eu já tinha feito tudo. Ah, é? Você já tinha pegado tudo. Porque, tipo assim, não faz nem 2 dias, né? Que tá pra gente pegar o coisa do haki e você pegou, né? Tem isso que não aconteceu nada, João. Ah, não. Na hora de meter o Jones, o doido aí, você, né? Você quer meter o tem Jones. Tem 2 dias, mas você farmou nas últimas 2 horas. Não, então, mas eu farmei. Eu tô na sua frente. Eu tô farmando. Turn off watch. Eu não faço o turn off watch porque eu não sei falar. E acabei fazendo. Tio no Delfo Duarte. É, bilíngue, hein, João? É, você viu? Tô quase aprendendo, só que não. Daí eu vou deixar pra trás esse encosto. Encosto. Qual é que ousadia? Tô indo embora, com a minha pessoa. Olhe bem para o meu nome. Olhe bem para o meu nome, porque daqui... Não. Dentro de alguns segundos... Você não verá mais, entendeu? Nome feio. Mais bonito que o seu. Ah, duvido. Minha mãe falou que não é lindo. Adeus, Nicolas. Estou indo pra lá. Tchau. Pro novo lugar. Espero que tudo fique bem.
Bom, agora é aquela corrida, né? Para poder chegar no terceiro mar. E além de chegar no terceiro mar, no tecelo, eu preciso correr com algumas coisitas. Eu preciso, né? Ir um pouco avante. Eu preciso ainda pegar as frutas para fazer a salada de fruta pro moço. Eita, é! Como você é um bom amigo e um gentil amigo, muito obrigado. Ué, mas o que tem a ver? Vai me ajudar, não? É, mas não tem como te ajudar, não tem como eu pegar pra você e te dropar. Ah, João. Eu dou a minha conta pra você, você faz e você faz pra mim. Não. Aí é contra as regras, você não tá fazendo. Ah. B. Não gostei, então. Sei. Z, ganhei. Alfabeto infinito, ganhei. Não, não tem. A criança que perdeu a brincadeira já era. Pronto, tô indo pro terceiro mundo. E caramba, velho. Caramba, olha, estou chegante. Tô chegante. Cara, e parar pra pensar que se fosse alguns mesinhos atrás, a gente estaria 30. Eu, pelo menos eu, né? 36 levels do level máximo. É. Pronto. Mas querendo ou não, a gente falta pouco pro level máximo. Falta. Agora é que tá o X da questão, né? Porque, tipo assim, as frutas, elas demoram um pouquinho pra spawnar. No caso aí, uns minutinhos. Então, o que que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que ficar esperando 6 minutos até uma das frutas spawnar. Enfim, vamos esperar. Bom, gente, eu tava brigando com esse NPC que tava aqui e apareceu a conquista pra mim, ó. Ultra Instinct. Então, tome-lhe. Agora eu já vou vir aqui fazer o quê? Pegar o abacaxi, Nicolas. Já tô de abacaxi, viu, sim? Abacaxi, abacaxizinho. Já tô de abacaxi. Você sabe como é que é abacaxi em inglês? Abacaxi. Não, pineapple. Hã? Pineapple. Já ouviu aquela música? I have a pen. Eu I tava pensando have nisso agora. a apple. Pineapple pen. Tava pensando nessa música agora. Como você cantou, João? Oh, thank you. I am bilingue. No. Agora eu tô numa dúvida. Será que, tipo assim, quando a gente vai pegar uma fruta, se, tipo assim, porque elas spawnam a cada 6 minutos. Se eu peguei uma, a outra já vai. Todas já vão ter spawnado? Ou eu tenho que, tipo assim, peguei uma, aí elas despawnam, daqui 6 minutos spawna de novo? Eu acho que você pegou uma, desespawna, aí depois vai lá e aparece novo. Ó, eu Ou vou. uma demora mais do que a outra, tipo, uma aparece mais rápido que a, sei lá, como. Então, não sei. Eu vou tirar a prova da força do Milênio agora. Ai, a tchan, tchum tchan, tchan, nhan, nhan. Ó, ah não, tá aqui, ó. Ihu! Peguei a banana! Agora falta a Vamos ver se tu sabe o que é que falta. maçã. Ah, certeza? Absoluto, você já pegou o abacaxi e a banana? E onde que tá a banana? Na tartaruguita. Não, a banana eu já peguei. O que tá faltando é a maçã. Você falou que tá faltando a banana. Hã? Uai, você falou que tá faltando a banana. Ai, apareceu um Não, eu Siabiche, que falei que tá susto! faltando a maçã. A banana maçã. A maçã, só a maçã. Tá aí, eu tô indo lá buscar a maçã. Vou fazer a salada de fruta. Vou dar pro Berenilson lá. E o teu negocinho aí, tá faltando quanto? 500. Nossa, ainda vai demorar um pouquinho, hein, cara. Ou é demorado esse negócio, velho. Você fala não, não é. Mas chega o um negócio, é. É meia horinha, João. Meia horinha que eu tô pronto. Meia horinha. Eu quero Pronto ver, pro gente. Quero ver se combate. no próximo vídeo se o Nicolas. Até hoje, o Nicolas ele nem colocou a skin dele de menina. Que eu lembrei agora do desafio. Ô, João, Não, eu vou João. esperar. Eu vou esperar. Gente, cobrem, cobrem, cobrem. Tô triste agora, não é pra lembrar não, João. Não, não é pra lembrar. Tua carinha suja. Olha que eu vou colocar, viu? Não, Ser tudo produzido. Tchan, mas é tcharam. pra colocar. É pra parecer uma Tchan, donzela. tcharam. Vou colocar skin da Nami. Olha, você pode colocar o que você quiser. Vou colocar você então. Eu não sou uma menina, eu sou um menino. Coloco você com cabelão. Ah, mas tá, mas menino também pode usar cabelão. Então coloco você com cabelão.
com um rosto de menina. Mas aí vai continuar sendo eu, porque eu sou menino. Ah, sei lá, João. Coloca qualquer outra pessoa. Ó, vou pegar a maçã agora. Peguei a maçã. Agora eu vou lá no Citizen. Vou lá no Brabo. Tô chegando. Vai fazer saladinha. Fazer saladinha pra eu. Cara, sabe o que é ironia, mano? O quê? Eu tô com Electric Claw, eu tenho 3 garras elétricas no meu dedo e eu não consigo fazer uma salada de fruta. É... acontece. As suas unhas não deixam, não permitem. Muito potencial. Entendi. Bom, João, eu acho um cara que tá usando hack. Cara que tá usando... ah, mas isso aí meio que, vamos dizer assim, o pessoal usa mesmo. O pessoal aqui é indecente. Eu vou matar ele, João. Caraca, é impossível. Impossible. Bom, ó, tô chegando agora, Nicolas. Você não tá vendo nada, mas eu tô vendo tudo. Porque olha só, Nicolino, olha só. Estou chegando agora no Homem Faminto. Estou chegando, eu nem acredito. Ai, fiz o negócio aqui à toa. Pronto, cheguei. Alô, olá. Tá gostoso? Então tome-lhe. Tome, seu bol 5 milhões. Ai, foi. Tô com o Haki V2? Tô. Uai, ele não quis ele não quis minhas frutas? Será que por causa da outra vez eu já tinha dado? Congratulations. Oh my God, eu tenho. O quê? Ah, o quê? O quê? O quê que você acha que eu tenho? O Ken Haki, né? No caso aqui é Ken Haki. Cara, deixa eu ver aqui exatamente o que que ele faz, ó. Ken Haki V2, você pode ver o nível do outro jogador, estilo de luta, espada, fruta, blocks, isso eu já sei. As esquivas do Haki V2 têm um tempo de espera mais curto. Ah, é 50 segundos pra voltar no V1 e agora é 40. No Ken Haki tem um alcance de detecção muito maior e menos visão turva. E o V2 pode ser usado para ver outros jogadores que está carregando, segurando uma habilidade, pontos, enfim. É isso, eu tô brabo agora, ó. Ô, brabo! E o meu olhinho fica vermelho, mano, isso é muito doido, velho. Quando eu corro, fica o rastrinho do meu olhinho, mano, muito top, velho. Não, eu quero. Eu tenho. Então tu tem que ralar aí agora. Caramba, mano, eu consigo ver os bichos mó longe, parceiro. Nossa, valeu muito a pena essas horas aí, gente. Tipo assim, foi coisa de doido, deu tudo certo. Mas agora a gente tá com o Hack V2. Então, família, se você gostou do vídeo, mano, não esquece de deixar aquele like, se inscreve no canal. Tamo junto, até a próxima, é nóis, valeu, tchau e fomos!